Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Eu sou o professor Newton e junto com a professora Erika nós trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype, focadas em conversação e para todos os níveis. O gerúndio no inglês é caracterizado pelo acréscimo de ing ao verbo. Então, speaking, walking, doing, making, studying, running, etc. são exemplos de gerúndios. Use o gerúndio depois dessas frases especiais. Listen and repeat. To be busy. He is busy reading the paper. Estar ocupado. Ele está ocupado lendo o jornal. Don't mind. I don't mind telling them my opinion. Eu não me importo. Eu não me importo em dizer-lhes a minha opinião. Feel like. We feel like having a cup of tea. Sentir vontade. Nós sentimos vontade de tomar uma xícara de chá. How about walking home instead of taking the car? Que tal andar para casa ao invés de ir de carro? It's no good. It's no good talking to this girl. Não é bom falar com essa garota. It's no use. It's no use talking to the headmaster. Não adianta falar com o diretor. Spend one's time. They spend their time reading. Eles passam o seu tempo lendo. There is no point. There is no point in complaining further. Não faz sentido reclamar mais. What about going to the zoo? Que tal irmos ao zoológico? Worth. The book is worth reading. O livro vale a pena ler. Fair out, very good, good practice. Thanks for watching. Se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal aqui no YouTube, o Melhore Seu Inglês. E nos siga no Instagram, Melhore Seu Inglês também. Tem muitas atividades legais lá no Instagram para você aprender inglês sozinho. E para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erika. Um grande abraço and see you next class!